Hey, amigos! Aqui quem fala é o Godenot, trazendo mais um vídeo pra vocês, seus meus amigos. Pela primeira vez no canal, estou trazendo Salve a Menina, exatamente. Temos que fazer escolhas para salvar ela, e tem escolhas que pode dar errado, então não podemos errar. Temos que salvar a garota que está presa em algum lugar por alguém que deixou ela ali. Então, vamos começar aqui ajudando. Ela tem uma tesoura e tem um isqueiro. Eu vou escolher a tesoura. Será que é o certo? Eu acho que é o certo. Então, tudo deu certo, passamos para a segunda fase, galera. Nham. Vamos para o próximo nível. Cara, tá falando uma língua aqui que eu não estou compreendendo. Tá, temos aqui uma madeira e temos um machado. Mas cadê o machado? Vai, usa o machado. Ela tem tudo, né? Por que que eu ia usar uma madeira? Será que ia dar certo? Fiquei na dúvida agora. Acho que eu vou fazer umas escolhas diferentes aqui, vamos ver. Tem um buraco aqui. Como que eu vou fazer para ajudar ela? Ó, essa tábua aqui, ela tá meio quebrada. Mas por que que eu ia usar um balde? Tá, vou usar o balde, vamos ver. Ah, o balde cheio de cimento. Ela vai pisar e afundar? É, não sei, o cimento pode estar mole, né? Pode estar fresco. Olha só, eu consegui uma roupa. Incrível. Consegui uma roupa, posso até customizar a menina então. O que que é isso? Tem um cavalo, um unicórnio, na verdade, assistindo TV. Eu vou encaixotar ele. Ah, não, eu me disfarcei, olha lá. Ele nem vai perceber isso. É tranquilo, uma caixa andando com salto alto. Bem tranquilo, galera. O que que vamos fazer agora? Tem duas escolhas. Eu acho que uma delas vou invocar o Pennywise, quer ver? Não, tá tudo tranquilo ainda. As fases estão bem fáceis. Vamos para o próximo nível, porque até agora acho que não deve ter nenhum desafio. Ih, caramba! Será que esse é o cara que me sequestrou? Ajuda a menina. Bom, eu vou usar aqui o sofá, porque é mais pesado que o banquinho. É meio óbvio, né? O que que é isso aqui? Ah, o quarto do Bilu? Tá, eu vou usar um pé de cabra. Tá vendo? Essa daqui é a escolha errada que gera o game over, galera. Eu posso gastar o meu dinheiro pra voltar aqui e continuar a partida. O cachorro. Então eu não posso escolher porque eu não quero perder money. Vamos aqui jogar um bifão pra ele. Tá tudo bem? Ah, ufa. Eu ia jogar a galinha de borracha, mas eu não sei se ia dar certo, porque eu não quero que dê game over. A história completa, galera. GG, linda. Vamos para o próximo nível. Mas antes disso, nós temos aqui algumas customizações. É, mas eu tô sem nenhum dinheiro pra comprar essas coisas. Eu pensei que eu tinha liberado antes, mas só que não, né, mano? É claro que não. Vamos para a próxima rodada, galera. Vamos lá. O que que tá acontecendo aqui? Ela tá cozinhando no barco. Tá feliz. Tá pegando fogo o barco. Agora tem que fugir, meu Deus do céu. O que que tá acontecendo? Tá pegando fogo na sala. Tem um aspirador ali, meu. Só que eu vou usar o ventilador, claro, né? Ih, só que o ventilador vai... Ah, agora ferrou-se. Tá, usa a toalha, então. Game over. Me lasquei, galera. Tá, então dessa vez aqui eu vou usar a toalha. Ah, olha só. Claro, né? Faz sentido. Por que que eu ia usar um ventilador? Tá, tá escuro, galera. Só que se eu acender o fósforo, vai explodir, não vai? Só que não. Vamos usar o fósforo. Claro que vai explodir tudo. Sai correndo pra lá então, né? Agora o jogo tá valendo de verdade, né? Agora começou a ficar complicado as escolhas. Então vamos lá. Usar a toalha. Eu queria muito usar aquele aspirador, mas eu não quero agora, porque vai ter que assistir propaganda. Não, não vou. Ela tá toda feliz andando de lanterna. É a última fase. Não pode ter erros. Vamos. O que que eu faço agora? Subo. Uso uma... Eu vou usar uma jetpack. O jogo nem deixa eu fazer as escolhas certas. Por que que a certa é errada e a errada é a certa? Não sei, vamos aqui usar a escada então. Já que tá fechado ali em cima ainda, né? Poderia ter sido a jetpack. Só que não, né? Bom, conseguimos mais um cabelinho. Só que eu não quero, eu quero continuar a missão. Vamos nessa. Vixe, o barco caiu. Agora ela está em um náufrago em cima de um pedaço do barco. E eu vou invocar o Thor aqui, né, mano? Só que, o quê? Eu tenho uma tenda... Ó, que maravilha, cara. Da onde que ela tirou essa barraca? Não sabemos. Ok, está amanhecendo. Ih, bateu a fome, hein? E agora? Agora eu posso pescar ou usar um tridente. Eu vou pescar, né, galera? Já que eu tô com fome e quero peixe. Ah, beleza. Pesquei um Godzilla. Incrível. Isso daí foi super esperado. Olha só no que... Tudo bem, vamos lá. Usar aqui a barraca de novo. Eu queria muito usar esse martelo. E aqui a gente agora vai usar o tridente. Chama o Poseidon. Caramba, beleza. Pescou, já comeu já. Essa gosta de um sushi, hein? Vamos lá. Tubarão. À vista. Ferrou. O que que eu faço com o tubarão? Vamos ver as escolhas. Tá, tem um arpão e tem comida. Vou usar o arpão. Toma.
Pesquei ele. Ah, foi me... Por que que não puxou junto? Já é aproveitar e é mais rápido, né? Então tudo bem, eu vou escolher a carne agora e vamos ver se vai dar certo, né? Tem que dar certo. E agora vai dar certo, porque é a única escolha que sobrou. E beleza, passamos aí de mais uma fase. Chegamos na ilha. O capítulo do perdido. Vamos ver agora as escolhas que vamos ter aqui. Tá com sede, quer coco. O que nós temos aqui? É, eu vou usar o porrete. E aí, quebra agora? Beleza. Eu não ia usar uma lança porque não ia furar, né? Capaz de derrubar um índio dali da... Nunca se sabe, esse jogo aqui é cheio de surpresa. Ah, ela falou em índio, o que apareceu? O cacique. Tá nervoso, homem das cavernas. Ô, amigo, toma um pirulito aí, vai. Beleza. Gostou do pirulito. Por que eu ia dar um enlatado pra ele? Ele gosta de pirulito. Oi, odeio, Ney. Tá, eu vou fazer... Cara, uma fogueira. Eu não vou fazer um fogo de artifício porque eu acho que ia explodir o helicóptero. Tenho certeza. Beleza, passamos de mais uma fase. Vamos para o próximo nível. Agora estou perdido em uma floresta. O que pode acontecer? Vai aparecer o Jason. Tem uma guitarra, uma vela e um rádio. Vou tocar um rádio. Todos vão ficar felizes. Ah, eram morcegos. Beleza, todo mundo foi embora. Não era nenhum monstro. E agora a gente continua. Próxima rodada. Tá, eu tenho uma lanterna, vou invocar a lua que vai vir um lobisomem, lua cheia. Olha lá. Eu não sabia que eu ia virar o lobisomem, mas tudo bem. Ela acabou virando o lobisomem. Pensei que ia chegar um lobisomem e ia devorar o zumbi. Tá, tem uma motosserra e cabeça de zumbi, é claro, né? Por que que eu ia usar uma motosserra? Ele tá ali tranquilo, fazendo uma fogueirinha. Então, pra que que eu ia incomodar o zumbi, né? Então, beleza, passamos de mais uma fase. Essa daqui foi fácil, mas inesperadas escolhas. Olha lá. O que está acontecendo agora? Os zumbis estão correndo atrás de mim. Descobriram o meu disfarce. Vou usar a semente. Olha lá. Ah, Plants vs Zombies. Maravilha, incrível. Referência maravilhosa. E agora, o que, que vai acontecer? Uma bateria. Tá, Molotov. Claro que eu vou usar aqui, eu vou dar choque neles, né? É óbvio que tem ali uma bateria para... Ah, isso daí foi fácil. Essa foi tranquila. Eu não ia usar o Molotov porque acho que ia dar ruim. E agora, o que, que acontece? Os zumbis não desistem, galera. O que, que acontece agora? Tá, temos gasolina. Vou jogar as tarraxinhas aqui. Ele vai pisar. Vai ficar com dor. Não, me devorou, velho. Não era tarraxinha. É, ferrou, né? Tudo bem. Então, toma gasolina. Escorregou. Joga... Ah, não. É óleo, então. Não é gasolina. Ah, miserável. Trollou o zumbi, né? E agora? Estamos aqui em uma mansão. Tá, tem uma armadura ali que parece meio suspeita. Eu vou usar o capacete do Capitão América. Ah, bateu na cabeça, não era pra proteger? Então vamos usar o escudo, não tem problema. Vamos ver aqui. O escudo, bora. Bate aí. Errou. Não tem como me atingir com o escudo. E agora, qual vai ser o próximo desafio? Vai vir um vampirão? Eu acho que no final dessa fase vai ter um vampirão. Tá. O sol. Vamos chamar o sol. Aê, evaporou. Eu quase peguei esse esfregão. Quase. Mas eu pensei, acho que o sol é algo inesperado. Então, ih, o que, que é isso? Um fantasma. Chama o Scooby-Doo. Tá, eu vou aspirar ele. Deu certo, boa. Eu não ia colocar numa gaiola porque ele ia atravessar, né? Não tem nem sentido. Beleza, passamos de fase, galera. Vamos pra próxima. Ixi, olha o que, que ela tá aprontando agora, hein? O que, que vai acontecer? Tem uma árvore no caminho. É só você desviar. Tem como acelerar? Eu vou acelerar. Bateu. Boa. Muito bom. Incrível. Então, se não é pra acelerar, a gente vai tirar do caminho, né? Pelo jeito. Então, vamos lá. Subiu. Ah, beleza. Saiu feliz ainda. Ok, um monte de zumbi de novo, galera. O que, que eu faço? Vamos ver as escolhas. Vou apertar o botão. Ah. Ah, incrível. Agora que era pra acelerar. Então, vamos acelerar, então. Vamos nessa. Toma. Beleza. Mandou o zumbi pra longe. Agora o próximo. Qual é o próximo? Nossa, olha o tamanho desse zumbi. O que, que eu faço agora? Quais as escolhas? Tem o botão e tem o volante. Botão. Chama o Megazord. Que sincronia. Bem na hora que eu falei, ele virou um Megazord. Eu pensei que ia cair um míssil, na verdade, mas... Nossa, que sincronia, né? Bom, agora ela tá no metrô. Tá chegando um ladrão. Passa o dinheiro, menina. Não, não tenho dinheiro não, moço. Aí ela vai pedir minha ajuda. O que, que eu faço agora? Chama a polícia? Dá pra chamar a polícia. Eu vou bater. Toma. Toma o dinheiro. Aí. Não tem nada. Ele viu que eu tava sem dinheiro nenhum. Continuou me perseguindo. O que, que eu faço agora? O que, que eu posso jogar? Uma casca de banana. Escorregou, caiu. E aí a gente continua.
É agora. Ele não desiste. O cara é persistente. O que que você quer? Dá, eu vou puxar o freio. Puxa o freio. Caiu. Aí, galera. Conseguimos passar dessa fase fácil. Qual é a próxima? Bom, saiu do metrô. Está ela caminhando no belo parque. Apareceu o cachorro raivoso. Cachorro raivoso. Vamos brincar, ó. Ih, não gostou não, hein? Esse cachorro não tem simpatia não. Então, do nada apareceu um poste. Ah, ele só tava apertado. Ele queria usar o banheiro. Tudo bem, então. Agora, de onde saiu esse poste? Não sabemos, mas vamos continuar a nossa aventura. Segunda fase. Ih, o banco tá cheio de tinta e você nem percebeu. Tá colada. Era cola. E agora, o que eu faço? Chamo o guindaste? Guindaste, me puxa. Aí, rasgou. Tudo bem, não tem problema. Vamos usar aqui. Mudar de roupa. Beleza. Terceira fase. Ih, ladrão de novo. Ah, toma a marretada aí. Vai pra dentro. Some da minha frente. Aê, mais uma fase completa. E agora estamos indo pra lojinha. De novo esse ladrão. Aí, ladrão. Polícia. Se assustou. Agora a gente que tá atrás dele. O jogo inverteu, hein? Ih, derrubou um monte de coisa. Tá. Usa o relógio. Voltamos o tempo. Ai, caramba. Vamos, continua. Está no caixa agora. Tá. Detector de metais. Chama a polícia. Boa. Algumas coisas que é muito óbvio a escolha, eu nem coloco porque parece que vai dar errado, né? Então, eu tô escolhendo sempre o contrário. Mas é isso, galera. Esse é o jogo Salve a Garota. É um jogo de graça que você pode baixar nos seus dispositivos móveis. E recomendo você jogar com o Wi-Fi desligado, porque o jogo deve ter muita propaganda e isso pode incomodar. Então, eu joguei com o Wi-Fi desligado e tudo deu certo. Salvamos a menina várias vezes e GG. Tamo junto. Até o próximo episódio. Quem sabe, nunca se sabe. Você sabe, não sei. Você pode saber, mas eu não sei. Mas a gente sabe. Deixa aquele like. Demora um segundo. Clicou, ajudou. Tamo junto. Fala. Falou.